infecção urinária é uma doença de incidência muito grande nas mulheres, porque de um modo geral elas estão tomando pouco líquido e elas vão menos ao banheiro porque ficam segurando por causa de trabalho, afazeres, e ficam adiando a ida ao banheiro. A orientação que nós damos é que você sempre procure tomar mais líquido, de preferência água, em torno de 2 litros ao dia, que você consiga ir ao banheiro a cada 2 horas, 2 horas e meia no máximo, que você faça a higiene ideal da região genital sempre depois que vai ao banheiro e procurar nunca ficar segurando muito tempo a bexiga cheia. Sempre que possível, se tiver desconforto, dor, ardência, sensação de bexiga cheia e vai faz só um pouquinho, procure o seu médico que você vai receber uma orientação especializada.